Eu falei sobre essa dock da Gully Kitchen inspirada no Super Nintendo há uns 3 ou 4 meses atrás aqui no canal, logo que ela foi anunciada no quadro de notícias da semana. E desde então, ela foi basicamente o acessório para Steam Deck que eu mais queria ter, porque eu tava querendo mesmo ter uma dock para ficar aqui no meu quarto e outra para ficar na TV da sala, e quando eu vi esse design inspirado no Super Nintendo, foi realmente muito nostálgico para mim, já que Super Nintendo foi basicamente o primeiro videogame que eu joguei na vida, e também um dos que eu mais joguei na minha infância. Então hoje, bora fazer aí o unboxing dessa dock, que eu tô bem ansioso para pegar aqui em mãos. Bom, galera, como vocês podem ver aqui pelo pacote, eu comprei direto na loja oficial da Gully Kitchen, lá pelo AliExpress. E um fato curioso é que esse foi o primeiro pacote que eu comprei no AliExpress e que não foi entregue pelos correios, né? Ele foi entregue pela Total Express, né? Em parceria com a KNAO, que é uma das transportadoras aí, parceiras do AliExpress, que normalmente traz os pacotes aqui até o Brasil e depois despacha pelos correios. Mas agora, aparentemente, eles também estão despachando através de transportadoras particulares. Bom, bora tentar abrir aqui então esse pacote. Vou tentar rasgar ele aqui com a mão mesmo. Vamos ver aqui. Aparentemente eles protegeram bem a caixinha. Deixa eu puxar aqui pela lateral. Parece até que é um daqueles Super Nintendo Mini, né? Que eles lançaram algum tempo atrás. Mas é realmente essa dock da Gully Kitchen. Deixa eu tirar ela daqui. E aqui tá então a caixa da dock da Gully Kitchen 7 em 1, né? Que é compatível além do Steam Deck com ROG Ally, Ayanel, Switch OLED, enfim, né? E ela tem aí todo esse design inspirado no Super Nintendo. Vamos dar uma olhada no que tem aqui atrás de informação. Então aqui ele fala, né, que é compatível com Steam Deck, Ayanel, Switch, enfim. Aqui diz que ela é bem ventilada, né? Então mantém aí os consoles bem refrigerados. Aqui ela suporta até 4K 60 Hz, né? Também compatível com 1080p, 720p. Tem 3 USBs 3.0 de alta velocidade. Compatível também aí com o uso junto com cases, né? Então isso é muito importante, às vezes, a gente ter aí uma dock que é compatível com o console utilizando uma case, né? Então ela fala aqui que ela tem 4 ajustes aqui, né? Para controlar o ângulo, né? E a espessura ali da área onde a gente vai deixar o nosso console apoiado. Além disso, ela tem uma conexão Ethernet, né, para quem quiser utilizar ela com rede cabeada. Tem aqui um slot para 4 cartões micro SD, então dá para você deixar os cartões armazenados aqui nela para você não perder os cartões. E basicamente é isso, né? Tem aí USB-C compatível com o padrão PD, Power Delivery, né, que é o que o Steam Deck utiliza, e ela suporta até 100 watts aqui, né? Então pode comportar aí o Steam Deck que utiliza 45 watts e até outros consoles que podem utilizar mais do que isso. Então bora abrir a caixinha aqui. Essa caixinha ela vem bem aqui apertada, eu até acabei rasgando um pedacinho aqui dela, ó. Ela tava bem bonitinha, mas ela vem muito justa aqui, então é meio difícil de abrir ela sem fazer esse rasguinho aqui que eu fiz aqui, mas tudo bem, né? Bom, galera, a caixinha ela vem realmente muito justa aqui, é meio até difícil de tirar ela, mas tô tirando aqui, né? Vou deixar aqui de lado essa parte de fora da caixa e aqui tá a parte de dentro, é bem pequenininha, né, a caixa. Às vezes a gente tem a impressão de que vai ser maior, mas bora dar uma olhada aqui. Bom, abrindo aqui então essa caixa interna, aqui a gente já tem a dock, vem aqui um manualzinho, não é nem um manual, né, é só meio que um catálogozinho da Gully Kitchen com algumas informações. Aqui a parte, vocês podem ver que vem o cabo USB, então ele é removível, isso eu achei bem legal também dessa dock. Ela vem com o cabo, ó, da Gully Kitchen, e aí ela tem aqui uma porta USB-C e outra USB-C aqui em L, né, pra gente poder conectar na parte superior do console, e essa vai na parte de trás aqui da dock. Deixa eu tirar aqui a caixinha, botar aqui de lado, e bora dar uma olhada aqui na dock, enfim, pra gente ver como que ela é aqui no design. Ah, é muito bonitinha, cara, muito bonitinha mesmo, muito nostálgico para mim, com esse formatinho de Super Nintendo. Então vocês podem ver, ela tem aqui a parte frontal, lateral, traseira aí. Aqui é a conexão USB para a gente conectar o cabo de saída, que vai conectar no Steam Deck. Aqui é a entrada do cabo de energia, 3 USBs 3.0, saída HDMI e conexão de Ethernet para internet cabeada. E aí, como vocês podem ver, ela tem aqui também uma partezinha escrito 1991, logo da Gully Kitchen, os botõezinhos aqui. Ah, eles mexem, cara, que legal. Eu não sabia disso. Os dois, eles têm esse movimentinho e acho que dá
Não sei se dá pra vocês ouvirem o clique, né? Mas ela dá um cliquezinho aqui, né? Vou tentar ficar falando enquanto eu mexo pra vocês poderem ouvir o clique. É muito satisfatório esse clique. Acho que eu vou ficar fazendo isso demais. Mais do que eu devia, talvez eu quebre, mas beleza. É, então aqui, o legal dessa dock, uma coisa que eu achei legal é que quando você não tá utilizando ela, você pode deixar ela assim, fechadinha, né? Então ela fica fechadinha, não junta poeira nem nada. E ela tem esse parte aqui que abre, né? Então ela desliza e aí ela tem o compartimento que tem ventilação, como eles disseram ali na caixa, né? Pra gente poder deixar aí o fluxo de ar mantendo o nosso console, nosso Steam Deck refrigerado. Aqui embaixo ela tem uma proteçãozinha emborrachada. Aqui na frente não tem, mas tudo bem. E, bom, como eles disseram, ela tem aqui 4 ângulos, né? Então ela também tem aqui os cliques e conforme a gente vai abrindo, ela ajusta nos ângulos diferentes que a gente pode precisar ajustar dependendo do console que a gente tá usando e até mesmo da case que a gente vai utilizar com ela. Bora conectar aqui o cabo para ver como é que fica. Deixa eu tirar aqui as proteçõezinhas do USB tipo C e eu vou conectar aqui na parte traseira pra gente dar uma olhada. Olha só, a gente encaixando aqui então, ó, o cabo ele encaixa bem certinho, né? Mesmo ele sendo lá para dentro, olha só. A gente encaixa aqui e aí ele fica bem legal para deixar na mesa. Aqui a gente pode conectar. Deixa eu ver como é que fica com o Steam Deck conectado aqui nela. Vou colocar aqui o Steam Deck OLED edição limitada pra gente fazer o teste. Olha só, fica bem encaixadinho, bem legal. E aqui a gente pode conectar o cabo. Fica muito bem encaixado. Acho que aqui não dá para ajustar o ângulo, né? Se eu quiser deixar ela aqui, como eles dissem, né? Então se eu quiser deixar um pouquinho mais fechado aqui, de repente pro Steam Deck ficar um pouquinho mais em pé, olha só. Mas aqui no caso do Steam Deck, o próprio peso dele acaba meio que abrindo aqui pro máximo, né? Então acho que o ideal aqui realmente com o Steam Deck é utilizar ela na abertura máxima dela, né? Aqui e fica bem legal, bem estiloso aqui na mesa, né? Vocês podem ver que mais de frente, né? Na mesa vai ficar uma visão bem interessante, né? Do Steam Deck com essa dock temática aqui do Super Nintendo. Deixa eu dar uma olhada aqui também como é que fica a parte da ventilação, né? Como eles disseram aqui. Bom, basicamente ela tampa uma parte muito pequena aqui realmente no Steam Deck, na parte de refrigeração, porém ela não tampa 100%, né? Porque como vocês podem ver aqui por dentro, ela tem ventilação. Então essa área aqui que ela tampa um pouquinho, ela tem aqui respiração, né? Então passa o ar aqui por esses furinhos e também aqui por trás, né? Então ela acaba puxando o ar por aqui e aí não atrapalha realmente na ventilação do Steam Deck, mesmo tendo aqui uma pequena areazinha só da ventilação sendo coberta, né? Deixa eu deixar aqui o Steam Deck de lado um pouquinho. Bom, eu tava muito ansioso para pegar isso aqui em mãos, é basicamente um mini Super Nintendo e assim, é uma tecnologia retrô, basicamente o primeiro videogame com que eu tive contato, só que funciona com o mais recente que eu tenho, que é o Steam Deck, né? Eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho mais no detalhezinho aqui, né? A textura, ela tem até aquela texturinha bem Super Nintendo mesmo, dá para vocês verem aí, né? Tem aqui os níveis de inclinação, ó. Então, primeiro nível aqui, segundo nível, terceiro e quarto nível. Então dá para ajustar essa inclinação e grossura. E tem aqui também o suporte para cartões micro SD, né? Eu não sei exatamente. Ah, é só puxar essa parte aqui. Tem o logo da GuliKit aqui embaixo. E aqui vocês podem ver que tem o suporte, né? Então dá para você deixar guardado aqui, né? Até 4 cartões micro SD. Para caso você tenha vários cartões, né? De repente você tem um cartão só para emuladores, outro cartão para outro console, de repente um cartão de Switch, outro do Steam Deck. Enfim, dá para você deixar eles guardadinhos aqui e não correr o risco de perder ou algo do tipo. Fica bem legal. E aí é só encaixar aqui. Eu não sei se essa trava aqui tem a ver, né? Para travar. Não, na verdade não. Ela é bem independente. Os botõezinhos mexerem aqui, né? Eles não têm nada a ver com travar ou destravar essa tampa, tá? Ela é encaixada mesmo. Então a gente só encaixa ela e puxa. Ela sai bem fácil, né? Eu achei que ia precisar fazer muita força, mas ela sai bem tranquilo. E é isso. Bom, galera, eu acho que por hoje era isso. Era trazer esse unboxing aqui dessa dock que eu achei muito legal. Eu comprei ela na promoção de ano novo do AliExpress e ela saiu no valor de R$171, tá? Eu vou deixar aí na tela o print da compra que eu fiz. Atualmente ela tá saindo aí por uns 220 mais ou menos aí no AliExpress. Tá tendo uma promoção agora aí de verão no AliExpress, então se você comprar alguma coisinha junto ali no carrinho e aplicar um cupom de 25, dá até pra sair um pouco mais barato, mas não dá pra chegar nesse preço que eu paguei aqui na promoção
promoção de ano novo, porque na promoção de ano novo realmente estava bem legal. Lembrando que esse valor que eu falei aí, né, de 171 e pouquinho, que eu vou colocar aí na tela para vocês, eu paguei já com a taxa, né, do ICMS lá do Remessa Conforme incluso. Então saiu R$170 o valor total já. Ficou um valor bem legal e como eu tava querendo já uma segunda DOC, eu resolvi pagar um pouquinho mais do que eu pagaria numa simples como a que eu já tenho aqui, mas para ter esse design exclusivo aqui que eu gostei bastante, né, do Super Nintendo aqui como uma DOC pro Steam Deck. Eu vou deixar o link dessa DOC aqui na descrição e até num comentário fixado aí para quem tiver interesse e quiser comprar uma, poder acessar. E se você tiver alguma dúvida aí referente a essa DOC, quiser saber mais algum detalhe, alguma coisa do tipo, pode perguntar aí também nos comentários que eu respondo todo mundo na medida do possível. Bom, galera, por hoje eu acho que basicamente era isso. Eu queria trazer esse unboxing e as primeiras impressões dessa DOCzinha muito bonitinha que eu tava querendo comprar há meses já e foi finalmente lançada aí no AliExpress há pouco tempo. Então, se você gostou do vídeo, não esquece de deixar aí aquele like que ajuda demais o crescimento aqui do canal. Se você não for inscrito ainda, já aproveita para se inscrever para não perder nenhum conteúdo sobre o Steam Deck que sair por aqui. Compartilha esse vídeo aí com quem puder se interessar. Valeu demais, galera, e até a próxima!